Fala rapaziada, um bom dia pra vocês aí. Hoje eu vou mostrar pra vocês aqui a soltura de tilápia. Hoje é 17 de abril de 2022 e são 10 horas da manhã. Eu vou estar aqui fazendo vocês a soltura de tilápia que peguei na represa de cima ali da fazenda. Vou soltar aqui na fazenda de baixo. Estou aqui embaixo de uma ponte para ter uma visão melhor do soltar na tilápia. Então é isso. Se você não for inscrito no canal, por favor se inscreva e deixe seu like. Beleza? Eu vou virar aqui a câmera. Aqui, ó. A represa aqui, rapaziada. Aqui a tilapinha. Só tilapazinho pra crescer mesmo, ó. É que essa represa aqui não tem tilápia. Eu vou estar fazendo a soltura pra vocês aqui, ó. Fechou? Rapaziada, aqui, ó. Tá tudo aqui a tilápia. Tá aqui uma varinha de pescar que eu tava pescando ali em cima, né? Peguei essa tilápia, peguei tudo na tarrafa. E demora muito pegar a tilápia pra ver. Vim aqui embaixo, soltar de novo. Vou tirar aqui o rambari que eu peguei para poder fritar no óleo. Vamos soltar tudo de uma vez só. Né? Rambari tudo embora. Deixa eu aqui, rapaz, a última tilapinha aqui, ó. Então é isso, pessoal. Só por hoje é só, tá bom? Thank you.
Música.